Aquele ali é um carcará. Já me viu. Já está em alerta. Deixa eu encostar mais aqui. Olha que belo pássaro, gente. Mas agora ele me viu, já está esperto. E para baixo do carcará, do lado direito, nós temos o que a gente conhece por curicaca. Deixa eu ver ali as curicacas. Ali estão as curicacas. E o dia hoje está magnífico. Olha só que são, que pássaros lindos que são as curicacas, ó. E o carcará levantou o voo, como eu falei. E aqui o lugar é muito bonito, gente. Eu não sei o lugar que eu estou porque eu não conheço, mas o lugar aqui é maravilhoso, ó. E as crianças estão aqui, ó. Tira essas blusas de frio, gente. Bom, se quiser ficar, então fique. Ali já começam as casas, ó. Que lindo que são as casas lá. E aqui ainda é o nosso carro na sombra ali, ó. Muito bom. E esses pés de árvore aqui, agora que eu estou chegando perto, é que eu estou observando. São pés de ingá. E quem arborizou aqui foi inteligente, porque o ingá é exatamente a planta, né, a árvore que ama ficar próximo de água. E ele tem algo que parece uma draga, eu não sei, deixa eu ver. Tá parecendo uma draga. Tem um senhor de pé lá dentro, tá de costa para mim. Eu não sei o que tá acontecendo, sei que a água entra lá que eu tô observando. Passa por dentro de alguma parte da máquina e volta para a lagoa outra vez, para o lago. Não, nem imagino o que ele está fazendo lá. E essa parte do Lago de Furnas aqui é fantástico, viu? Simplesmente lindo o lugar aqui. Fazenda muito bonita lá. Simplesmente um lugar muito agradável. Tem uma matinha à direita. A pessoa vem beirando aquela matinha lá, ó. Onde é que a pessoa chega? Na beira da represa de Furnas. Nós estamos aqui próximo da cidade de Carmo do Rio Claro. Olha que lugar mais gostoso, gente. Tá bem longe de onde eu tô, mas deu para vocês verem, né? E olha que lugar mais gostoso de ficar. Olha que lugar lindo, ó. Minhas netinhas aqui, passeando com o vovô. Aquela ali tem mania de colocar as botas ao contrário. Já viu fazer isso? Ela coloca o pé direito no esquerdo, o esquerdo no direito e vai que vai. Tem uma casa antiga ali. Deve ser casa que estava aqui já há muitos anos. E alguém veio e fez esse belo loteamento aqui. O lugar é lindo, viu, gente? O lugar é lindo. Outra máquina lá.
Bom, meus amigos, pela graça de Deus, eu sou uma pessoa que faço amizade muito fácil. Então, eu estou mostrando aquelas casas ali, que eram as casas desse lindo lugar aqui próximo de Carmo do Rio Claro. Aquela casa que eu vou registrar agora será demolida. Uma pena, mas vai ter que ser demolida porque é uma casa antiga. Ninguém mais vai querer morar numa casa daquela condição ali. Com certeza não perguntei, mas eu vou perguntar, essa também será demolida. Essa aqui eu já não sei. Eu vou lá conversar com o proprietário, peguei amizade por ele. Fui lá educadamente conversar com ele, uma pessoa muito gente fina. O nome dele é Silvan. E eu perguntei para ele se poderia fazer essa gravação. Ele disse que poderia, não tem problema. Nós vamos conversar um pouco. E aqui está então, esse belo lugar, como eu já estou gravando, quero registrar para vocês, que era uma antiga fazenda de café. E ele me falando que essa bela represa aqui do lado tem a mesma idade dele, que quando começou a água subir, foi quando ele nasceu. Plantação de banana que tem aqui nesse lugar. Não sei se está conservando porque ninguém comprou ou se o camarada aqui está negociando, não quer tirar, porque esse pedaço onde eu estou pisando agora ainda não foi vendido. Eu conversei com o Silvan, ele me disse que ainda está em negociação, então está aberta a negociação. Essas árvores antigas aqui são árvores que era da antiga fazenda, da qual ele é proprietário. Pezinho de manga. Que belo pé de mamão, gente. Olha só, carregado de mamão. Olha. Pra quem gosta de um doce de mamão, tá no ponto. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21 e 22 do lado de cá, que eu consigo ver. Que maravilha! E tem uma plantinha aqui que eu não sei qual é, vou perguntar para ele. Tem umas flores bonitas, mas pelo que eu tô vendo é trepadeira. Tá vendo? Aí depende da trepadeira, ela começa a subir na planta que ela quer subir e acaba sufocando.